Então olá novamente, bom dia alunos, tarde, noite, galera, quem estiver ouvindo isso aqui depois, ou presencialmente. É mais uma aula aqui, né? Do dia 29 do 3 de 2022. De eletiva, filosofia das palavras. A aula de hoje a gente vai continuar com o nosso amigo Confúcio, né? Com as frases dele. É, eu vou cortar aqui, eu vou gravar a tela e vou cortar a câmera, se possível, não sei. Mas eu vou manter... não, A câmera eu não vou cortar mais. Eu vou tentar focar só na... Na parte da gravação aqui, pra câmera não pegar muito, porque eu tô morrendo de sono, cara. Eu quase dormi na aula anterior. E é, eu vou tentar ficar de pé andando pelo quarto que nem um panaca. para dar aula, para dar certo. É bem idiota o que eu tô fazendo. É, se eu ficar sentado, eu vou ficar com meu sono. Então, não vou ficar falando. Vou ficar, vou ficar de pé pra falar mesmo, literalmente. Então, você duas metades de aula, como sempre. A primeira com um tempo maior de 50 minutos. A segunda com um tempo menor de 40 minutos. Ou 45, não sei. É, essa aula vai até as 5 e meia. Aí acaba. Então é isso aí, beleza galera? É, desculpa qualquer coisa, mas vamos lá para as frases. Vou compartilhar com vocês o tela, vou cortar a câmera. Eu não quero que vocês fiquem vendo panguana aqui na, no meu mico diário de, de sono, sonolência absurda e desesperada. Tá foda, tá foda. Então a frase da semana anterior foi essa, sem sentimentos de respeito que há para distinguir o homem dos animais. E a frase da vez que a gente começa é essa aqui. Onde quer que você vá. Lá com todo o seu coração. Caso interessante. Dá pra debater umas coisas legais com ela. Só vou cortar a câmera mesmo, tá, pessoal? Eu não tô com vontade de ficar... Coisando na frente aqui, não. Mas se você cortar a câmera, vai cortar as coisas aqui. Será que corta? Eu não sei. Não dá pra cortar a câmera quando eu vou estar... Tá... Transmitindo a ah, merda. Não dá pra cortar a câmera. Vou fazer um teste aqui, rapidão. Pera aí. Cortar a câmera. Transmitir. Agora. Acho que foi, né? Deixa eu ver no celular se dá pra, dá pra ver isso aqui. Vou fazer um. Ah, um esquema aqui de retorno. Retorno, retorno, retorno. Retorno, retorno. Retorno, retorno, retorno. retorno. Tá, depois eu vejo isso. Vamos ver o retorno. Tem pressa não, não tem pressa não. Turmas. 2C, 2B, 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 1, 2. 1, 2. Tá, tem retorno de voz. Tá tranquilo. Isso é o mais central. Retorno da câmera não dá pra ver aqui mesmo. Eu vou ficar só bicão hoje, tá, galera? Eu não quero que vocês vejam de pé andando pela sala que tem um panaca. É meio mico demais pra mim. então... É zoado. É bem zoado. Eu não tô num bom dia pra dar aula. Tô muito sono. Então eu vou ter que levantar. Nas costas, pelo menos de, de pé, nas costas dá em menos. Mas vou para gravar a tela pra vocês verem comigo a frase. Então eu vou. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. O microfone de lapela, né? Eu tenho um filme longo, então não pega nada. Mas o microfone de. de mesa não, não pega muito minha voz agora. Essa versão é o microfone de lapela mesmo. Então, onde quer que você vá, o que é que isso quer dizer? Aonde é lugar, né? Qualquer lugar que você for, quer, quer é desejo, né? Desejo, mas também quer dizer o quê? Temos aqui um local de locomoção, né? Onde quer, onde você pode, onde você deseja, onde você é permitido ir. Querer é poder, em parte. Querer é desejo. Então, onde quer que você vá quer dizer que você quer ir, quer dizer que você tem liberdade, quer dizer que você está sendo coagido a ir. Se você não quer ir, não quer dizer que você... Bom, aí você não foi porque quis, né? Embora essa frase de estranha, dizer que aonde quer implica que você pode estar de plena é, aceitação com a situação, ou seja, você está concordando em ir naquele lugar, pode ser, pode ser que aonde quer que você vá indica a concordância. Concordância em que? Que você foi porque estava permitido, entendeu? porque você queria ir, ou pelo menos estava aceitando ir. Eu não tenho certeza se isso aqui é coerente, na verdade. Eu estou supondo que o querer pode implicar vontade. Se é vontade ou não, eu não tenho certeza. Entretanto, aonde quer que você vá, ou seja, qualquer lugar, espaço temporal, né? normalmente geográfico, é, normalmente é material. Geográfico mesmo, né? porque é uma coisa de cidade, é uma coisa de locomoção por bairro, é uma coisa de locomoção por é, possibilidades de território. Então, onde quer que você vá, mas também não é só território físico, se for ver a outra metade da frase. Por quê? Porque você pode ir apenas pela mente. Você vai para um livro, aonde quer que você vá no livro, qual livro que você leia, aonde quer que você vá no filme, qual filme que você veja, aonde quer que você vá no relacionamento amoroso. Qual sentimento você sinta, então não é só o lugar físico. Você pode extrapolar isso, embora ele aparente inicialmente como algo que diz respeito apenas a lugares materiais, não necessariamente. Você pode sim ter desejo ou vontade ou ímpeto ou ser conduzido a um lugar que é literalmente um lugar onde você está, né? Porque você está indo em direção a ele, então você vai estar nele, vai estar nele em um momento futuro, mas você estará lá. E você estará lá no sentido de identidade. A sua alma estará lá. Não necessariamente o seu corpo vai estar lá. mesma coisa que você pegar e falar o seguinte: olha, eu vou fazer uma videoconferência, videoconferência, com os meus amigos. Eu vou estar nessa videoconferência fingindo que a gente está num território. Por exemplo, a gente está jogando RPG, estamos na França. Na videoconferência, eu estou no Brasil, outro cara está em Fortaleza, eu estou aqui em São Paulo. E ninguém, nenhum dos dois está na França. Entretanto, na videoconferência, a gente está fazendo uma história, um storyteller, um RPG, onde a gente vai para a França, na história. A gente foi geograficamente para a França? Não. Mas quando a gente foi mentalmente, na história, na narrativa, para o outro território, como a gente foi lá? Esse é o ponto. A qualidade da sua presença no lugar. Você está presente? de alma, de corpo, de mente, de, de vontade, de intenção. E isso é o central. Se você tem a permissão de ir, a permissão de você permitir a si mesmo de ir no lugar. Seja ele um lugar virtual, seja um lugar material real, seja um lugar afetivo, seja um lugar emocional, seja um lugar intelectual, de aprendizado, de querer, por exemplo, estudar física quântica. Quem que vai Não sei. Mas querer estudar, por exemplo, a história da biologia... É, o porque os répteis são répteis e as qualidades deles. Olha, você pode ter criatividade e interesses e, e desejos de estudo que você desejar, não, que você quiser. Você não precisa ter nenhum tipo de limite para ter é, ambições intelectuais. Mas o ponto é, vá com todo o seu coração. Se você vai casar, vá com todo o seu coração. Se você vai mudar de cidade e arrumar um novo trabalho, ou mudar de escola, vá com todo o seu coração. Esteja no presente, não esteja no passado. O que passou, passou. O que está, deve ser observado com afinco e com completa atenção. Então você tem que estar lá de pleno corpo e alma. Entendeu? Claro que ele, como eu falei, é uma metáfora um tanto quanto ambígua, no sentido de você poder usar metáforas de coisas não físicas, né? Então você tem possibilidades de interpretações que levam você a ler ela como se você pudesse também ir como emocional. Por exemplo, ah, eu acabei de começar, como eu falei, casar, né? Eu acabei de casar. Mas eu vou casar, mas eu queria ainda ter uma vida de solteiro. Então eu vou casar, mas eu quero ter meu espaço, eu quero dormir sozinho. quero ter meu quarto, eu não vou ajudar a lavar a louça, eu não vou limpar a casa. Eu vou deixar só ela cuidar dos filhos. Será que você está com todo o coração ou você é um marido de bosta? Ou uma mulher, uma, uma esposa de bosta? Esse é o ponto. Você não está lá. Você está fingindo que está. Você não está na casa, você não está no relacionamento, você não está na, no afeto, você está ausente. Se você está ausente, você está menosprezando aquilo que está ao seu lado e a situação e o contexto, o cenário em geral. Então, voltando para a metáfora de uma coisa mais, mais metafísica. Ou seja, fora do, do campo da, da geografia. Digamos que você quer prestar vestibular. Ah não, eu quero passar em engenharia, porque eu quero ser engenheiro. Você quer ir para engenharia? Você deseja passar no vestibular. Você deseja entrar na faculdade. Você vai estudar de qualquer jeito? Você vai se, se aplicar de qualquer jeito? Não! Você tem que fazer com o corpo inteiro. Ah, eu vou no cinema hoje. Não, você vai estudar. Ah, hoje eu acho que estudei bastante, então eu tenho que relaxar um pouco, então eu vou, eu vou no cinema. E talvez. Entendeu? Ah, tudo bem, estudei bastante já, dei uma conta do, do monte de livros aqui, cumpri a meta. Vou relaxar um pouco porque eu não sou de ferro. Ok. Mas o ponto é, e se você, além de não ser de ferro, também ser preguiçoso? Se você quiser que as coisas aconteçam, depois você vai chutar a cadeira? Vai brigar com a mãe? Vai amaldiçoar a Deus porque você não passou no vestibular? Será que você fez de corpo inteiro ah, o processo para tentar chegar lá? Porque você está tentando chegar lá. Se você não conseguiu, pode ser que se você não tinha o coração inteiro imerso naquilo. Ou, às vezes, é né, simplesmente complicado pra caramba. Se você quer prestar medicina, a nota de corte é muito alta, você fez com todo o coração, o ano inteiro, estudando. Estudou tudo, se exauriu, se teve afinco, com força de vontade, sem nunca desistir. Entretanto, não passou. Não chegou lá. Será que é errado não chegar lá? Será que você cometeu algum tipo de crime no processo? Aí que tá o ponto. Não. Mesmo que você queira ir para algum lugar e que você esteja com o coração completo nesse processo, nesse nesse percurso, não necessariamente você vai conseguir cons conquistar o resultado. Resultado não tem nada a ver com vontade. Resultado tem a ver também com mundo. E mundo é muito maior do que você. Se o mundo é maior do que você, por vezes você simplesmente acaba sendo engolido por ele. Mesmo que você seja poderosíssimo, mesmo que você tenha todo o coração, toda, toda a consciência, toda a atenção voltada naquela circunstância. E o coração aqui é entendido como, como amor, como afeto, como é, importância, como significado. Vá com todo o seu significado, vá com toda a sua vontade, vá com todo o seu sentimento, vá com toda a sua, a sua consciência. Então, é uma metáfora que abrange, como um guarda-chuva, o coração, a palavra, a coração, todas essas outras palavras, que podem ser entendidas como é, diversidades de, de, de. mas quase sinônimos de afinco em relação a uma situação que você deseja concretizar. Então, esse é o central da frase. A frase não é difícil. A frase é simples, mas ao mesmo tempo ela é extremamente sábia. E ela dá umas dicas, umas dicas muito interessantes. Por quê? Porque é normal, muito normal, a gente ter medo, ansiedade e, e pôr o um dedinho na, na água em vez de cair o corpo inteiro. Aí põe só o dedinho, depois põe o pé, depois põe a panturrilha. Aí depois de vários e vários tempos, vários dias, você mergulha de fato na água. E não é assim que as coisas funcionam. Se você tem que enfrentar as coisas, enfrenta de corpo inteiro. Enfrenta com todas as suas forças. Esteja lá para realizar o objetivo. Seu objetivo é mergulhar na piscina? Mergulhe. Ah, mas eu não sei nadar. Então não mergulhe, porque você vai se afogar. Você tem que ter noção da minha... Ah, não, eu quero ir para a guerra. Hã? Quer ir para a guerra? Como assim? Ah não, eu tenho, eu sou patriota. Vou com todo o meu coração para a guerra. Ok. Se é o que você quer mesmo, defender o seu patriotismo, defender o seu território defender a sua existência qual consegui... estava gravando de verdade que eu posso ah, tá gravando desse... eu Com toda certeza... Não esqueci... mas enfim voltando à metáfora do do, do do militar será que você realmente deseja enfrentar ou conquistar é, esse tipo de reconhecimento esse tipo de conquista heróica heróica entre aspas né porque você vai matar pessoas ou ao menos é enfrentar inimigos que podem vir a morrer, não sei, né? ou matar você, pode ser também. Então, mas de um modo ou de outro, se você for ter que ir na guerra, se você for ter que ir para guerra, em uma situação verídica e material, vá com o coração, vá para sobreviver, não vá para morrer, não entre em desespero, seja um bom soldado, é... estratégico, acompanhe os amigos, defenda os amigos de sorte também, porque é sorte, cara. Às vezes o inimigo tem uma arma poderosa e um míssil cai na sua cara. <laughs> Simples assim. E não tem como esquivar. Ah, não vou esquivar do míssil. Não, cara, você morre. Não tem vida extra. Não é Mario Bros. Não tem coraçãozinho ou cogumelo pra comer. Beleza? Então você morre. Mas o ponto é, se você quer mesmo, mesmo que você morra, vai. se você quer mesmo alguma coisa isso aqui é local né geográfico né é, digamos assim ah eu vou mudar de emprego sim ok então quando você mudar de emprego esteja no outro emprego seja o outro emprego trabalhe no outro emprego transforme o outro emprego em algo digno de respeito que você se orgulhe algo que você sabe que deu o corpo e alma e que realizou aquilo que devia ser realizado então a lógica da frase é essa e também tem aquela lógica, como eu falei, que não é necessariamente é de trabalho ou é mais é, intelectual. Ah não, eu quero ler um livro. Leia. Vai, com o corpo inteiro. Você precisa ler. E ele vai estar tá no seu coração. Ah, eu quero ver um anime. Veja. Ah, eu quero ver um filme. Veja. Ah não, eu quero jogar videogame e terminar um jogo. Termine o jogo. Jogue o jogo. Mesmo que seja um Sekiro e eu travei no meio. Mas eu não tava com tudo no meu coração, senão eu tinha terminado. Que eu teria começado do zero de novo, né? Porque deu uns problemas lá, eu teria que jogar do zero. Mas eu tive vontade e resiliência para aguentar o tranco e jogar de novo do zero Sekiro? Não. Eu fracassei miseravelmente. Não é o primeiro jogo que eu fracasso miseravelmente. Mas por que, que eu fracassei miseravelmente? Porque eu tô com o meu coração em tantas outras coisas como agora no trabalho, como aqui nos animes. ou amo animes, então eu tenho uma responsabilidade e uma obrigação em ser um servo deles em ser um escravo deles, entre aspas. E eu sou submisso a esse tipo de estrutura. Então, eu decidi dividir o meu afeto. um afeto de coração e de importância. Então tem esse pequeno detalhe também. Que é extremamente importante e central. Para você entender o porquê que é difícil de ir com o coração inteiro. Onde quer que você vá. Por quê? Porque às vezes você não vai apenas para um lugar. Você vai para vários. A vida não é feita de, uma, de um território só. De uma cidade só. De uma vila só. De uma pessoa só ao seu lado. De um livro só. A vida é feita de inúmeras influências. Inúmeras é, forças, inúmeras prisões ou prazeres. É, por acaso, hobbies ou vícios também. Então, por, por acaso, eu vou mais com todo o meu coração pro lado dos animes e pro lado do meu trabalho, claro, né? Porque eu respeito o meu trabalho, do que pro lado do, jo do jogo de videogame. E é por esse motivo e por eu não poder estar com o coração completo lá, que eu até evito começar. Porque eu sei que eu não posso me, me comprometer. Me casar com o jogo, pode dizer assim. Casar no sentido de efetivar todas as regras do, do relação. A regra da relação com o jogo é terminar o jogo do melhor jeito possível. E como eu sei que eu não posso ter afinco em relação ao jogo, eu nem sequer tento. E eu sei que eu sou muito dependente de um ritmo, de uma rotina de jogo. Eu gosto de pegar um jogo para jogar de verdade, e não para jogar uma vez por mês. Então, eu me sinto muito mal. Eu também travei em Cyberpunk 2047 por causa disso. Porque eu não conseguia jogar o jogo direito. E porque outras prioridades acabaram me atropelando. Então esse é meu conflito particular com videogames. Não sei o conflito de vocês. Tem animes também que eu não consegui com todo o coração porque o anime não era bom o suficiente. Eu não gostei, alguma coisa me incomodou. E eu larguei o anime. É dropar o anime. Talvez o anime seja bom no fim, mas eu larguei no meio. Eu não estava com todo o meu coração porque alguma coisa impediu que o meu coração estivesse lá. Então tem isso também. Onde quer que você vá, tente entender a circunstância, aceitar a circunstância, aceitar o objeto. Aceitar a identidade daquilo que está ao seu redor. Daquilo que está te afetando. para quê? para que você possa estar lá de corpo e alma. Ou pelo menos tentar. Como eu disse, eu fracassei em várias coisas. Eu fracassei em videogame, eu fracassei em anime. Eu fracassei na faculdade, em grande parte também. Porque eu não consegui estar com todo o meu coração lá. Eu negava a academia. Então eu tava com o meu coração muito mais vinculado ao meu ego. E a minha, minha autoestima. Ou, sei lá, a minha arrogância. Do que vinculado à tradição de pensamento adequada. E ensinada dentro daquele percurso, é, daquele labirinto entendido como curso de filosofia. Então, eu não estava lá com todo o meu coração, e eu estava lá, mesmo não estando completamente, porque eu estava lá. Então, esse é o ponto. Se você não está completamente, você não consegue é, o completo resultado. E o resultado na faculdade de filosofia nunca foi completo. E mesmo que eu tentasse, como eu disse aqui, nem sempre é possível ter um resultado completo. Porque o mundo é complicado, o mundo é difícil, o mundo é hostil. Então, quando você vai para uma faculdade de filosofia, com corpo e alma, pode ser que você simplesmente não seja bom o suficiente. Que a derrota seja uma realidade. Se você simplesmente vai fracassar, não importa o que você faça, porque mesmo com todo o seu coração, com toda a sua consciência, com toda a sua vontade é... moldada, né? definida, é... localizada naquele ambiente. Você concentrado e de fato valorando aquilo com tudo que você pode. Ainda assim não é o suficiente. Porque você não tem força suficiente. Às vezes você pode conseguir essa força. Construir ela por fora. Às vezes não. Às vezes a derrota é inevitável. Inevitável. Então tem esse lado também. A vida é complexa. Ah, os desejos não são necessariamente realizáveis. As coisas não, for, não fluem como a gente deseja necessariamente. Entretanto, portanto, e assim sendo, ou seja, nosso bagulho louco. É, tente. Não apenas tente, mas faça. Que nem o Yoda fala, né? Ativa não há, existe vontade e ação. Haja em relação a todos os lugares onde você esteja e esteja lá. Aí você me pergunta: os meus alunos estão na sala de aula? Você se pergunta eu estou na sala de aula? Onde eu estou quando estou na sala de aula? Eu estou com o meu coração lá? Será que eu sou obrigado a estar lá e por isso eu estou me sentindo angustiado, abandonado, é, agredido e por isso que eu nego a aula, entendeu? E tem isso também, tem o professor. Será que o professor que tá aqui? Será que ele está com o coração aqui? Será que está dando uma boa aula com toda a energia que ele pode dar? Ou a própria ausência de coração dos alunos, no sentido deles de não estarem lá, faz com que o professor se desmotive e também abandone aquele ambiente e fique completamente distante, alienado, mecânico, cíclico, determinado e insensível em geral. Então tem esse risco também. A gente pode, por exemplo, ter uma relação onde partes não dão valor, e esse valor acaba, esse não valor acaba se propagando, acaba sendo um vírus. Uma, uma infecção. Essa infecção se, se prolifera pelo ambiente como um todo. E o ambiente como um todo pode se tornar um ambiente nocivo, tóxico. Um ambiente tóxico. Em grande parte, eu acho sala de aulas bem tóxicas, pra ser bem sincero. É um ambiente tóxico, a escola é tóxica. E é, é por isso que faz mal para vocês. Faz mal para mim também. Então, o ponto é. Até onde eu consigo estar tá com o meu coração, não nosso é ambiente que me faz mal. Sempre fez mal, desde sempre. E ainda continua fazendo mal. Até onde você também consegue estar com o seu coração nesse ambiente que faz mal para vocês. Como é que vocês superam esse mal que ele faz? Essa angústia, essa dor, esse sofrimento. E além de superar, eles conseguem de fato estar tá com empenho lá. Estar lá de verdade. Não estar em um mundo da lua, ou no celular, ou na conversa com um amigo, ou no corredor. Ou sei lá, usando droga em algum canto. Acontece também. Então vá com todo o seu coração. Porque o ambiente ele pode ser transformado por você. Quando você está com todo o seu coração no ambiente, você transforma o ambiente. Se você tem uma relação meia-boca, é porque você não está lá. Se você tem uma aula meia-boca, é porque você não está lá também. o professor pode também não estar, então tem que ter as duas partes estando no relacionamento. Se você tem um relacionamento meia-boca, pode ser que o seu parceiro não esteja no relacionamento, mas você esteja. Mas se os dois estiverem no relacionamento, aí você tem um relacionamento de verdade. Então, na sala de aula é a mesma coisa. Se o professor e o aluno estiverem lá, com corpo e alma. Com completa atenção, com completo coração, aí terei uma aula fenomenal. Um aprendizado fenomenal. E isso é o central. Isso acontece de vez em quando, você deve ter percebido quando tem um bom professor que está lá de verdade e um bom aluno que também está lá de verdade e o diálogo flui, e o debate flui e o aprendizado flui. E é exatamente isso que acontece quando, na complexidade da relação, duas pessoas estão no mesmo lugar e foram para esse lugar porque eles tiveram que ir para esse lugar. Mas eles foram para esse lugar com toda a sua consciência, com toda a sua responsabilidade e trabalharam junto a esse lugar para manter essa dignidade de, de realidade. E estão os dois lá. E quando estão os dois lá, as coisas funcionam. Isso funciona em família, em amizade, isso funciona em trabalho, isso funciona em todos os lugares. Se você está lá e a outra pessoa que está próxima a você também está, está tudo bem. Se alguém não estiver, aí complica. Eu vou dizer a verdade. Tem vários lugares que eu simplesmente apagava. Eu estava simplesmente por estar. Como eu disse, a faculdade, em grande parte, foi assim. Eu não estava realmente lá. E os professores também, em grande parte, também por vezes não estavam. Não era 100%. Não sei quanto é porcentagem. Você pode gradar em porcentagem. Ah, sei lá. Eu estava 50% lá. Não sei 50%. Mas eu tentava. O ponto é tentar e... Aquele esquema de ódio novamente. Tentar não há. É ação. Eu agia e eu me esforçava. Mas eu perdia. Perdia em quê? Em estar lá. Eu perdia para mim mesmo e eu perdia pro mundo em si. Porque o mundo não conseguia me motivar a me sentir vinculado ao lugar. Assim como vocês com a escola também não se sentem vinculados ou motivados a estar aí nela. E por isso vocês não estão. E às vezes vocês estão 30%, 20%, 10%. Por vezes, menos até. É claro que enquanto você estiver lá dentro, alguma coisa você está. Algum porcentagem você tem. Nem que seja 1% ou 0%. 0,1 no caso, né? Ah, claro, agora 80%, 90%, 99%, 100% de presença, 100% de coração. Aí, meu filho, é outra história. É mais complicado. Entender a lógica? Então, a frase é essa, cara. A frase é bacana. Ela dá muito conversa. Dá muito pano de debate. Mas eu vou cortar ela pra ir pra próxima, tá? Mas antes de ir pra próxima, eu vou beber água. Então dá um tempo aí que eu já volto. Eu vou encher a garrafa, na verdade. Já volto aí. Estamos novamente de volta online. Peraí, só pôr o microfone aqui. Próxima frase. Nossa a próxima frase dessa primeira metade da aula é a seguinte, então. Qualquer um pode encontrar o interruptor depois que as luzes estiverem acesas. <laughs> Hilário, né? Porque interruptor na China antiga não devia existir, né? Será que existia? Tem 20 minutos para comentar ela. Não se alguém comentou alguma coisa. Não que eu saiba. Se tiver comentado aí. Bom, só o professor aqui. Mas acho que não. Mas enfim, vamos pra frase, que a é frase é engraçada. Pergunta, né? A pergunta mais engraçada dessa frase é: interruptor. Existe interruptor na China antiga? Porque interruptor é uma palavra extremamente contemporânea, né? Você pode pensar assim: é... que eletricidade, né? Tem a ver com a. Corte ou ao fornecimento de eletricidade. É tipo um ligar, desligar, né? Um in off, né? Então, o ponto é, interruptor. Que frase estranha. Dá até pra dizer que essa frase nem é dele, né? Ou é uma frase est... é estranha demais para um contexto de 1.500 anos, né? 1500, mais que isso, né? De 2.500 anos, na verdade. 2.500 anos de Confúcio. O cara viu antes de Cristo. Interruptor. Você pode pensar em interruptor como, por exemplo, a faísca que, que liga a a, qual é o nome? a lanterna. A lanterna pode ser uma lanterna. Uma lanterna de, de papel, com uma vela dentro, ou com querosene, ou algo do gênero. Mas não tem como ter energia elétrica em 2500 a.C. Então essa frase está sobre suspeita. Sobre suspeita. Não sabemos. Só vamos saber se algum grande estudioso de Confúcio. É com a tradução original, né? com a citação original dele em chinês, ou dos comentadores, ou dos alunos, dos discípulos dele, falar, nossa, de fato, tinha uma palavra que era equivalente a interruptor, mas ela quer dizer tal coisa em tal contexto e tal, e tal, e tal, e tal. Mas num contexto estritamente histórico, é, sem conhecimento do, da causa, digamos, circunstancial do filósofo, a palavra é extremamente estranha, extremamente suspeita. Mas a frase em geral é interessante, vai, frase é legal. Qualquer um pode encontrar o interruptor, ou seja, aquilo é, que liga a luz, né? Aquilo que liga o mecanismo depois que as luzes estiverem acesas. Eu acho que é uma frase com uma tradução forçada do chinês, tá? Não tenho certeza, mas é quase certo que isso. deve ter um tipo de significado paralelo é, específico para ela. que foi feita uma tradução livre, né? E acho que todas as frases das, tanto do quando quanto do Seneca têm uma tradução livre. É uma adaptação para um português ou uma adaptação para uma língua estrangeira. Essa adaptação, ela, ela sempre peca em é, dizer, substituir palavras ou mudar rotinas de interpretação de, de frases ou algo do gênero. Isso acontece bastante em Star Wars The Clone Wars, por exemplo, que eu faço na mão, né? É aquelas frases de sabedoria da temporada de Star Wars The Clone Wars que eu faço no YouTube e tal. E tem muita frase que o tradutor, que traduz para português a frase que está em inglês, distorce a frase. E tira a palavra e põe em palavra, ou muda o significado, muda a expressão e a idiomática, e fica um pouco fora do que significava originalmente. E eu pego isso na lata, assim, porque não que eu inglês, mas dava pra perceber que a, a modificação pode se tornar. tornar a frase uma, uma frase completamente diferente. A moral da história é essa, torna a frase uma frase outra. E essa aqui, entre outras frases do Confessor do Sêneca, mais com foco em Confúcio porque vocês são do Confúcio, né, do grupo do Confúcio. Eu acho com a certeza que muitas das frases da tradução do chinês antigo, né, chinês é antigo, né, chinês é... moderno, é chinês bem arcaico, bem próprio da época, elas devem ter um monte de problemas, um monte de, de variações, um monte de é... inflações, né, de colocar coisas no lugar no lugar onde não tem e de distorcer. Então, o novo criador da frase é o criador da frase, não o original. A frase original de Confuso foi pro saco, mas a frase nova é do criador que fez a tradução. Então essa frase pode ser uma dessas. que o tradutor é que fez a frase. Então vamos ler como um tradutor e como confuso também, mas é, nunca se sabe, né? Se vai ser uma frase do tradutor apenas. Mas a frase é interessante, ó. Você, indivíduo, está buscando alguma coisa. Mas está no escuro, na penumbra, na. Como é que a tarde? No tarde ser? Na. Ah, No crepúsculo, você está no crepúsculo. Você não está enxergando. Você está sem luz. Você está numa situação onde você não encontra a salvação. Aí que está o ponto. A salvação no escuro é quando você é ignorante. Se você está no escuro, a metáfora é exatamente essa. Você está na ignorância. A ignorância é o que é o processo de aniquilação da sua potência ativa. Você não consegue agir sobre a realidade. Você está impotente de mãos amarradas. E aí que está o ponto: de mãos amarradas, você não pode agir e realizar aquilo que você deseja. Então, aqui que a frase quer dizer é o seguinte: ó, se você está numa situação de ignorância, e não tem o poder necessário para conseguir o seu objetivo, a única coisa que você pode fazer é iluminar a ignorância. E assim que você iluminar a ignorância, você sabe que você é ignorante. E você sabe por quê que a sua escuridão. Estava causando um conflito em você. Então, quando você chama. Você não sabe que tem interruptor ou não. Por que você não sabe que tem interruptor ou não? Porque você está no escuro. Quando você está no escuro, você não sabe onde fica o interruptor. Está num breu pleno. Esse breu, ele só pode ser descoberto que existe um interruptor e que esse interruptor é um insight, uma solução, uma resolução para o seu problema, exatamente se você tiver a luz. Então, a luz vem antes da, da, da energia. A luz é necessária para que você enxergue. O princípio da escuridão. A luz é necessária para que você enxergue o princípio da onde veio a luz, da onde é a fonte da luz. E você vai enxergar, junto à fonte da luz, todo o contexto. Isso é o central da frase. Você pode encontrar. O um interruptor pode, mas como que você vai encontrar? Como que você vai encontrar um objeto na escuridão? Qualquer um pode encontrar um objeto na escuridão se tiver luz. Você, a pessoa pode ser a pessoa mais medíocre do mundo, a pessoa mais tola, mais é, patética menos esforçada não importa se você está num cenário onde você tem um conhecimento você tem a resposta entendeu a lógica então você pode sim ser simples ser limitado mas está na sua cara está na sua cara está escancarado e você está enxergando a resposta porque a luz está ali e aí é o ponto quem criou a luz quem iluminou o local e aí que está o x da questão se você por exemplo é um engenheiro não foi você que criou a matemática. Não foi você que criou as fórmulas de, de geometria, de espaço, de tempo, de resistência de materiais. Não foi você que criou nada disso. Você não tem a faísca inicial que iluminou a sala. Entretanto, a sala onde você mora, a sala onde você habita, é iluminada. Como ela é iluminada? Ela é iluminada pela luz já existente. E essa luz já existente é a própria matemática. E a matemática, aquilo que você usa. Como interruptor para efetivar a sua função de engenheiro, então, a lógica é essa: o conhecimento já está dado. Quem iluminou a sala já está, é, talvez morto ou pelo menos já já fez a sua função, cumpriu a sua tarefa. A sua tarefa, como agora um herdeiro desse cara que iluminou a sala, é apenas encontrar o interruptor e apertá-lo. Quando você aperta o interruptor, o que acontece? Não sei, depende do interruptor, né? Tem vários tipos de interruptor. O ponto é, ele pode apagar a luz? Pode. Como é que você apaga a luz? Sendo ignorante. Voltando-se para a ignorância. Quando alguém explica o mundo para você e você ignora a explicação, você apertou o interruptor. Você apagou a luz. Você se escondendo as sombras. Ou não, você apertou o interruptor e esse interruptor ligou. Por acaso, um neon, um letreiro. E esse letreiro é uma outra coisa, uma expansão do cenário. Ou talvez. Essa luz era uma luz corrente, onde assim eu recebi informação, eu aprendi a informação, eu apertei o interruptor e ao apertar o interruptor eu iluminei uma nova sala. Eu iluminei um novo cômodo, e a luz está acesa e quando a luz está acesa nesse novo cômodo tem um novo interruptor. Se eu apertar esse novo interruptor nesse novo cômodo, vai iluminar o próximo cômodo. Se eu apertar o interruptor nesse novo novo cômodo, vai iluminar o um novo novo cômodo e assim por diante, infinitamente. Uma corrente de conhecimento. Onde alguém ilumina inicialmente, com um grande esforço, aquela situação e passa o bastão para o próximo, ou mesmo se esforça para iluminar o próximo momento, o próximo elo da corrente, e vai passando lentamente, gradativamente, que você entende por conhecimento humano. Então, a lógica dessa frase também é essa. Todo mundo pode encontrar o interruptor do conhecimento humano do passado. Você pode vagar pelas salas iluminadas. As salas iluminadas são como museus. Tem ali os quadros, as formas, as obras, os livros, as explicações, as lógicas, a realidade. Tem os fatos, os registros. Se esses registros caírem na escuridão, você tem que investigá-los como um arqueólogo, escavando a terra com delicadeza para reconstruir a realidade do passado. Quando você reconstruir a realidade do passado, você faz o quê? Acende a luz. Quando acende a luz, o interruptor fica visível. E quando o interruptor ficar visível, alguém que está na sala já iluminada pode continuar o seu trabalho, herdar o seu trabalho, propagar o seu trabalho. Essa é cultura humana na veia. É a lógica do esclarecimento, é a lógica do que se entende por episteme, por conhecimento, é a lógica da nossa cultura, não tem como não ser. A gente é assim. Alguém criou uma cultura, uma arte, uma interpretação, uma explicação, alguém foi lá e testou isso. Esse teste deu errado ou certo, alguém foi e testou de novo. Do nada, essa luz nasceu e essa luz começou a iluminar, digamos, a eficiência, a eficácia e o domínio desse mundo, desse universo, dessa manipulação da matéria ou da, da manipulação do conhecimento. Esse conhecimento, por sua vez, ele conseguiu, como uma espécie de peça nova no quebra-cabeça ou carta nova no baralho, dar uma oportunidade para nova jogada, para nova mão, para nova tentativa. E essa tentativa é uma tentativa de êxito. E esse êxito é um êxito junto ao mundo. Entendeu a lógica do negócio? E o mundo se ilumina. Então, essa frase é muito interessante por causa disso. Mas muito, muito, muito interessante mesmo. A frase que visa que você investigue... Deixa eu ver que horas são aqui na gravação. Ah, vamos ver, vamos ver. Tem mais 11 minutinhos, né? Que visa que você investigue a... O acúmulo de, de conhecimento humano. O acúmulo de experiências humanas. E não necessariamente você vai criar algo novo. Por vezes você só vai apertar o interruptor se você conseguir chegar nele. Vai ver que a sala é muito, muito grande, muito, muito vasta. E você não consegue chegar no interruptor. Você sabe que ela está iluminada, você sabe onde ele fica, mas você não chega lá. Isso acontece muito em física física, realidade mundana atual. Tipo assim, os cientistas teorizam e sabem várias coisas. Só é que eles não conseguem botar isso em prática. Não conseguem ter tecnologia para fazer isso realidade. por exemplo, fissão nuclear. Fusão, fusão nuclear. Fissão eles fazem. Fusão nuclear. É um reator de fusão nuclear para produzir energia. Ainda está chegando, engatinhando para chegar lá. Talvez exista logo, logo. Mas, por enquanto, é um interruptor ainda não alcançado. Que, na teoria e na matemática. Ah, ainda pode ser viável, mas pode ser um terreno que seja iluminado na teoria da matemática, na teoria da, da abstração. Mas na teoria material, o material para fazer aquilo ser viável, material eletrônico, material de condução, material de, sei lá, de... Até mesmo a estrutura física do prédio, essas coisas todas, pode ainda estar na escuridão. Assim como um quebra-cabeça, iluminar uma peça... Para montar o quebra-cabeça, exige que você ilumine outra peça também, para ela compor com essa peça uma relação. E essa relação faz o quê? Garante a iluminação da sala como um todo. Você pode ter luzes na sala, digamos que tem várias luzes 10 luzes na sala. Você apertou um interruptor e ligou duas luzes. Só que ainda não sabe onde está o um outro interruptor para ligar as outras duas. E às vezes você até sabe onde está o um outro interruptor, mas não consegue chegar nele, porque tem uma porta trancada no caminho. Você tem que ligar o um interruptor certo para encontrar a chave para abrir a porta para ligar a luz, ou seja, tem várias é, estratégias, vários procedimentos para se chegar no resultado. E o resultado, obviamente, é o que é o controle da realidade, é a satisfação, o ego, é o conforto, é a adequação com o sistema de conflito, onde você resolve o conflito. E o conflito resolvido é o que é encontrar o um interruptor e conseguir apertá-lo. Pode ser que o interruptor seja é... Ingr... Ingr... Como é que tá? É não, tá quebrado. É, não quebrado, mas é preso. É, ele tá enferrujado, não é? Isso a palavra que eu queria. O interruptor está obstruído, não sei, alguma coisa do gênero. Ele não tá fluindo direito. E você precisa de uma certa habilidade para consertar o interruptor, por assim dizer. Ele está lá, mas tá em. Ele tá... Ai, qual é, que é a palavra? Emperrado, tá emperrado. O interruptor tá emperrado. Como é que você desemperra ele? Na porrada? Ou não? Você trabalha para limpar ele com óleo, é, faz um bembolado ali, não sei como é que limpa esse negócio, mas você pode fazer um bembolado ali para trazer ele para a vida de novo, ressuscita o interruptor para poder pressionar ele e desemperrar ele. Tem isso também, né? Você pode encontrar interruptor e ele simplesmente não ser facilmente pressionado. Como falei, pode ser uma porta que trave o caminho, pode ser que o próprio interruptor esteja danificado, Pode ser que a luz no teto esteja danificada, aí já exagera, né? Ah, não, daí não ilumina mais, né? Daí a metáfora da iluminação cai por terra, aí complica, a luz no pode estar quebrada. Mas, enfim, é, o ponto central é, qualquer um pode encontrar. Ou seja, não importa se você é pedreiro, marceneiro, padeiro, aluno, ou qualquer um que seja. Humilde ou não, qualquer um, eu, você, qualquer um, se a sala estiver iluminada, se estiver tudo adequadamente sob a, a frequência da, da generosidade da luz generosidade da luz é boa, né? Você vai enxergar o interruptor Se você está no seu quarto e a luz está acesa Você vai enxergar o interruptor Aí que está o ponto O ponto é, depois que você apagar a luz Você vai enxergar ele para ligar de novo? Em parte sim, porque tem uma memória Física, uma memória é, Digamos, residual tem Uma memória de onde ele estava Então você tateia tá pelas paredes e tem uma, uma noção De onde ele estava você encontra ele de novo. Você pode se tornar ignorante e abandonar a realidade e depois voltar para a realidade e se reiluminar? Pode. Nada impede isso. Nada impede que você simplesmente escolha a ignorância e depois queira novamente o esclarecimento. Está tudo bem. Tudo tranquilo. Tudo de boas. É possível, é viável, é factível. Você pode sim se refugiar da luz nas sombras. E depois fugir das sombras para a luz novamente. A metáfora da caverna de Platão. Você pode sair da caverna encontrar o dia iluminado. Entretanto, você pode voltar para a caverna e se acorrentar novamente. Sem problema nenhum. Você é livre para fazer isso. Então, qualquer um pode encontrar o interruptor. Se você pode encontrá-lo, você pode fazer o que? Qualquer coisa que lhe resultar. Você pode apagar a luz. Você pode acender a luz em uma sala nova. Você pode entender como é que funciona o interruptor. Você pode fazer o que quiser. Por quê? Porque você foi garantido por alguém, por alguma situação, por algum contexto, a estar apto para efetivar aquela ação. A sua ação é permitida pelo mundo. O mundo iluminou a sala para você. E não é só seres humanos que iluminam salas, são circunstâncias naturais. O mundo mesmo, ele age em prol do ser humano. A genética age em prol do ser humano. Então, quando você pensa em. É, salas iluminadas, você pode pensar também em coisas que não tem nada a ver com a cultura humana. Não tem nada a ver com o conhecimento humano. Mas tem a ver com a própria existência. E é a existência iluminando o caminho e dando o destino para a própria humanidade. Simplesmente vai seguir por quê? Porque o interruptor está ali. Ela não está à deriva. Ela não está abandonada no meio do nada, no vazio. Ela está sendo guiada por uma entidade chamada... Pode ser Deus, se quiser, mas... Uma entidade chamada natureza, por um caminho de respostas. Então, tem esse tipo de argumentação que você pode usar também principalmente se você for uma pessoa que busca a resposta na ciência, na natureza na, na espontaneidade do conhecimento pode dizer assim, você pode sim pensar nesse tipo de coisa, que a própria natureza iluminou a sala que a própria natureza guiou o ser humano em direção às mecanismos, às engrenagens que garantem para o ser humano progredir para outras sombras em direção a outras sombras e iluminá-las também e você pode iluminar as outras sombras com lanternas, com lampiões. Você pode muito bem entrar numa sala sombria e não saber onde está o interruptor, mas você entra lá com uma lanterna, com uma vela. Por quê? Porque na sala anterior tinha uma vela, tinha uma lanterna. Então você pegou esse recurso, usou esse recurso como fonte mínima de iluminação, para procurar o interruptor da outra sala que está na escuridão. Ou seja, você tem um, apenas um fluxo, um feixe de, de sanidade, um feixe de inteligência, um feixe de compreensão. Um fecho de conhecimento. Esse fecho de conhecimento é a única coisa que você tem e você aponta para a direção certa. E a direção certa mostra o interruptor. E, aliás, isso é muito mais factível do que você pensar que você está acendendo luzes é, sabendo onde está o interruptor. É muito mais sim. É racional, digamos. Racional é uma palavra, mas é coerente, pode dizer assim: dizer que você tem ali um, uma tocha, ou alguma coisa pegando fogo. Esse pequeno coisa, essa pequena coisa pegando fogo. Ilumina só um pouquinho, mas só um pouquinho. Esse pouquinho ali gera alguma, alguma, algum êxito, alguma, alguma eficácia. Essa eficácia gera que o que você encontra, de fato, o interruptor. E quando você encontrar o interruptor, a sala, a sala inteira se ilumina. Porque aquele, aquele facho de luz garantiu que você pudesse sobreviver na escuridão. E se guiar pela escuridão, mais ou menos, bem assim. Como se fosse a luz da lua, ou a luz das estrelas, mais ou menos. Guiando o navegador em direção ao novo continente. Serve também como farol de do, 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 do um porto, né? Três minutinhos. Vou cortar aqui o compartilhamento. Como farol de um porto... É, deixa eu puxar a cadeira. Guiando o navio em direção à costa. Também é uma metáfora válida. Beleza? Não é uma metáfora alienígena. Você pode pensar num farol que guia o navegante em direção ao novo continente, em direção ao inexplorado, em direção à aventura. Também é extremamente interessante de pensar como interruptor, né? Farol que gira e norteia é... a realidade de, alguma... de uma pessoa que está no meio da névoa, né? Que a névoa do mar é... é aquelas nuvens, né? Aquelas coisas que não tem visibilidade, você fica completamente à deriva e não sabe para onde está indo, daí um farol salva a sua vida <laughs> literalmente salva a sua vida. E pode ter pedregulho também, pode ter coral, entre outras coisas, se você é não se localizar direito, você pode simplesmente afundar o navio. O que acontece também, de você morrer no meio do caminho, ter a tocha apagar, e você ficar preso no escuro e acabar morrendo asfixiado no lugar, ou de fome, ou de sede. E é normal. Aliás, a história humana, de progresso, de ciência, é... tem um monte de cadáveres no chão. Cadáveres das sombras. Que nunca vão ser encontrados ou lembrados. Eles simplesmente morreram no percurso. Desapareceram. Perderam. Enquanto eles buscavam o interruptor, eles foram aniquilados pela vida. Eles são parte do nada. Derrotados. Teorias que morreram na tentativa. Ah, Isso, tem um monte de morto, Um monte de cadáver. Cadáver, esqueleto, apodrecido, sei lá. E ainda acontece o tempo inteiro. E você ser um possível cadáver em busca do interruptor. Você pode morrer no caminho. Eu posso morrer no caminho. Eu posso tacar minha lanterna nesse exato instante tentando iluminar a realidade e fracassando miseravelmente. E eu vou morrer no caminho sem achar o interruptor. Aliás, pessoalmente eu não busco interruptor, tá? Eu só. Pessoalmente eu apaguei a tocha. Pessoalmente eu tô no vácuo, na e não tô nem aí. Eu tô curtindo a escuridão. Assim, tem gente que busca ao conhecimento a reflexão. Eu particularmente não. Eu tô curtindo o desespero. É... Eu sei que... Bom, talvez eu tenha abandonado a razão e a sanidade humana, não sei. Talvez eu seja um péssimo ser social, não sei também. Mas particularmente eu não dou a mínima para luz e pro interruptor. Mas é uma coisa minha, tá? Não é uma coisa que tem que seguir. É... E é uma coisa bem minha mesmo. Então, mas a maioria das pessoas tá ali buscando galgana transparente, tateando, é, angariando forças, usando o máximo que dá da sua tocha, é, acendendo as tochas de novo, no <laughs> jeito que dá, no meio da escuridão, é, jogando granadas de luz, <laughs> fazendo o que puder para achar a porra do interruptor e a, iluminar a sala e conhecer tudo que tem na sala. Às vezes você não, não conhece no interruptor, você conhece com a tocha mesmo. Você bate num, num fóssil ali e vai com a tocha mesmo investigando, é, galgando as coisas sem nunca encontrar o interruptor de verdade. Acontece com frequência também. Então a lógica dessa primeira metade é essa, pessoas. Eu vou fazer a segunda metade aqui, daqui a pouco eu volto. O BS continua fixo, né? Continua direto. Mas vou finalizar aqui e não para a próxima frase do Confuso também. Beleza? Obrigado até daqui a pouquinho. Pera aí. Cansa isso aqui, velho. Cansa pra caramba da aula. Nossa, mãe de Deus. É 7B, né? É 77B. 7B. 2B. Confuso, as frases. Vai, filho. Continua dois. Não sei se eu pus o 2 na aula anterior. Não lembro. Vou, vou lendo a cozinha e já volto, galera. Pera aí, dois minutinhos. Vou configurar as coisas aqui só. Ah, minha garganta tá meio zoada já. Não vou dar iniciar não, dá um tempo aí já volto. É De volta aqui, só o pó, mas estamos aí. Segunda metade da aula. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso aí, toma online. Só um, antes de seguir em frente, galera, tem uma coisa interessante também que ela fala lá, aquela metáfora da, da, da luz, né? De você achar interruptor. É que por vezes as pessoas elas estão de olho fechado e estão imaginando delirando a luz. E delirando que estão encontrando alguma coisa é por isso que é um dos motivos grandes de eu manter-me com a tocha apagada. Porque eu acho que isso é, de fato, o mais coerente com a realidade. De você nunca encontrar interruptor e sempre estar tá delirando que encontrou interruptor. Como se fosse um sonho, um devaneio, sabe? E, tipo, eu acho que é muito mais coerente esse tipo de perspectiva mesmo. Eu gosto mais de, de angariar por um lado mais cético nesse sentido. Mas, é, por vezes as pessoas acham que encontraram a luz, encontrar a sala e encontrar o conhecimento e não encontraram porcaria nenhuma. Estão se enganando mesmo, assim. Tipo, muita auto. Sei lá o que, né? A busca que não dá em lugar nenhum, sabe? Dá no vácuo, sabe? Cai no, cai no, cai no precipício assim. Então, por vezes, tem isso também, de você querer encontrar alguma coisa e você fingir de maneira alucinada que está de fato numa sala iluminada, enquanto você não está na iluminação, coisa nenhuma. Você está na plena escuridão, nas trevas, no puro desespero, mas é um desespero que você nega com os dois pés juntos e que você acredita e não quer. Ninguém te muda a sua opinião, você simplesmente acredita. E você está na sala iluminada está encontrando o interruptor, que o interruptor está ali. Às vezes o interruptor não está ali, às vezes ele é simplesmente uma miragem e você está louco, tá? E é isso que é o mais racional para mim e o mais sentido na, na busca pelo conhecimento. para mim é isso, tá? Mas é uma coisa minha, tá? É só para explicar isso. Mas a frase é bonita em geral, né? A frase é legal. Agora também não posso dizer que é a coisa do Confuso, porque Confuso não conhecia eletricidade, é aquela frase estranha. Mas. <laughs> e se alguém colocar colocou uma frase no meio sem saber que era de confuso, Para dizer que era de confuso, cometeu um baita no equívoco, que colocou todas as frases do vídeo inteiro em questão. Tem um erro desse, coloca tudo em questão. Tem que ver todas as frases agora, cotejar todas elas para ver se elas são de não, não de confuso. Pode ser só o cara que achou a frase aleatória na internet. Ah, essa frase é bonita, essa frase é bonita, essa frase é bonita. E juntou elas e falou: vou fazer um vídeo com as frases de Confúcio. Você acha que eu confio naquele canal ali do YouTube? Não confio nada, o cara é sensacionalista pra caramba. Então não confio, não boto meu no fogo nem, las nem lascando por ele. Ele pode muito bem ter pegado frases é, aleatórias e atribuído ao cara, sem nem comprovar a fonte, assim, tipo, um trabalho porco mesmo, e já era, né? <laughs> trabalho nas coxas que... complicado, mas acontece, assim, é... um de as pessoas fazerem, às vezes, de propostas sem querer, às vezes ela pensou que era, mas não era, né? E às vezes não tem conhecimento, e ele, na ignorância, vai falar, isso aqui é de Confúcio, mas na verdade não é. Então, na história tem esse, esse muito de achar a luz, encontrar a luz, mas na verdade era só um, um, uma, um baú falso. Quando você joga RPG que você vai encontrar um baú do tesouro e o baú é um mímico, você abre o mímico e leva porrada pra caramba, que o mímico é forte pra caramba, você fica em desespero. Então a mesma coisa com isso aqui. Você pode pensar, ah, não, encontrei a frase de Confúcio. Não, é mentira, você não encontrou não. Ou encontrei a luz, não, você encontrou não. Você encontrou uma miragem ali, você foi clicar e acabou queimando o dedo. <laughs> amputou seu dedo fora, era uma armadilha. Então tem umas coisas bem bizarras que acontecem também com quando você pega umas frases aleatórias de autores tão antigos, né? tão consagrados, mas antigos. Então não bota eu no fogo por nada. Essas frases podem ser nenhuma de confuso. Assim. Pode ser que ele nem tinha, nem escreveu nada em vida. Só os alunos escreveram. Não tem a ideia. É, eu boto em dúvida tudo, tá? Agora, eu estou usando elas como se fossem dele? tô, tô sim, tá? É, por quanto risco, tá? Por quanto risco estou usando como se fosse dele. E aí a próxima frase é a seguinte, ó. É a seguinte mesmo, ó. O sucesso depende de uma preparação prévia. E sem essa preparação, certamente haverá fracasso. Frase interessante, militar também, bem bélica, pode ser assim. É, antes de continuar a falar das frases anteriores, né? Tem muitas frases aqui de aulas anteriores que parece que eu acredito para caramba na frase do Confúcio. Eu até falo, nossa, Confúcio é foda, Confúcio é foda. De fato, eu estava completamente delirando e ilusionado naquelas naquelas frases, tá? Eu assumo a culpa, eu vacilei, eu vacilei, eu aderi a sem conhecimento de causa, sem investigar a fundo, sem comprovar que é do Confúcio, eu simplesmente aderi, acreditei, com os dois pés juntos e fui um completo imbecil ao falar que é de Confúcio. Talvez seja, provavelmente é, mas talvez não. <laughs> eu não tenho a mínima ideia. Assim, mas só para ser mais cético agora, tá? Mas isso não implica que a frase é ruim. Ponto final, a frase é boa. A frase é legal, deu para debater bastante, mas não quer dizer que ela seja de Confúcio. Também não quer dizer que ela seja ruim. Mas pode ser que ela não seja confusa. Só para deixar pontuado isso aqui, porque eu não sou tão nilba e ingênuo quanto eu pareço. Embora eu seja bem ingênuo, não sou tão ingênuo assim. É parado que falar, mas eu sou meia-boca, né? Meia-termo, meia meia-termo. Meia-termo, meio não. Ele é só pra deixar no equilíbrio. Então, aqui, copiando. copiando. Pera aí deixa eu tirar primeiro a câmera. Aí eu vou compartilhar. Aí eu vou pra do Coisa aqui. Aí eu vou levantar de novo, porque senão eu vou dormir. Ah, bateu na caixa o negócio. Sério, eu vou dormir. Eu tô morrendo de Não, eu vou ficar sentado. Hoje não. Talvez na próxima aula também não. Não dá. Eu tô exausto. E eu tô mais exausto, mas eu tô de pé. Vai de pé mesmo. Seguinte, então. O sucesso depende de uma preparação prévia. E, sem essa preparação, certamente haverá um fracasso. Essa frase, ela diz muito respeito também, dialoga muito com as frases anteriores, né? ela meio que é meio como se fosse um livro que fosse se compondo em pedaços, né? Fragmentos em mosaico, como um quebra-cabeça, como eu tinha dito antes. Então as frases de Confúcio elas vão engrandecendo uma a outra, elas vão dialogando uma com a outra. Algumas são mais claras, outras se repetem, outras são mais confusas, outras dizem as mesmas coisas com palavras diferentes, quer é se repetir na verdade. Então dá para interpretar de maneira muito próxima algumas delas. Mas essa aqui, ela tem algumas interpretações próximas também. Mas ela tem palavras que não são as mesmas palavras que as outras frases. Então você pode ler ela de maneira um pouco diferenciada. E lendo ela um pouco aqui, vamos pensar sobre essa frase de Confúcio por esse momento aqui de aula até dar 5 horas e meia, até meia hora de aula. Então, o sucesso. O que é sucesso, meu filho? Quem pensa em sucesso? Sucesso é quando você tem, de fato, uma ambição, né? Você não pode ter um sucesso. Se você não tem um objetivo, se você não tem um desejo, se você está, por exemplo, é perdido no meio do mato, é, e encontra sem querer, sem querer uma cidade, você não teve sucesso em encontrar a cidade, você encontrou aleatoriamente, é a aleatoriedade, o sucesso não foi porque você teve algum tipo de trabalho em volta, você não estava com afinco buscando, olhando para o sol, para as nuvens, sei lá, para Subindo em árvores, buscando um ponto de referência, você estava perdido. Então, o sucesso ele não é garantia de resultado a partir do momento que você está perdido. Se você está perdido, você não vai ter sucesso, você simplesmente vai se encontrar. Depois que você se encontrar, talvez você tenha um objetivo. Mas, primeiramente, para se ter algum tipo de conquista, você tem que desejá-la, você tem que ambicioná-la e construí-la. se você estiver perdido uma floresta, falar, eu quero sair daqui? Eu quero sair daqui e eu vou planejar a minha fuga. Vou andar reto, andar reto, andar reto até sair. Vou buscar um rio, vou ver até onde esse rio vai, vou seguir o rio, não sei, vou ter uma estratégia. A estratégia garante o sucesso. Entendeu? E aí que está o ponto. Continua na frase. Temos aqui uma palavra que eu falei, que é a palavra inicial da frase. Que ela não diz necessariamente que você é, está consciente da sua ação. Você pode sim estar completamente perdido. Vou dar um exemplo bem prático. Fiz uma prova, tirei 10, mas eu não estudei. Eu não estava nem aí para nota. Eu chutei tudo, tirei 10. Isso é impossível? Não, não é impossível. É possível. Eu já tirei 10 numa prova de inglês chutando tudo. Eram só poucas questões, né? eram, sei lá, 7, 8 questões. Mas eu chutei literalmente as 7 questões. E sim, eu acertei todas. Ou seja, eu não estava buscando acertar as questões. Eu estava atirando a esmo, como se eu tivesse um revólver e quisesse acertar sete pedras. E por incrível que pareça, eu acertei as sete pedras. Foi um milagre? Não sei. Foi uma coisa aleatória? Foi uma coisa aleatória. Mas eu tive sucesso na prova? Não. Por que eu não tive sucesso? Porque eu não estava sabendo a prova. Foi na minha primeiro colegial, se não me engano. Não sei. Primeiro colegial, segundo colegial, não lembro ao certo qual ano. Mas eu acho que foi no colegial. Ainda que com... eu mas cagada nesse ano aí da escola, é <laughs> coisa minha. É, enfim, o sucesso ele precisa estar como objetivo, horizonte. Ele precisa estar em questão. Ele precisa estar em debate. Se não, não adianta. Mas não é só o sucesso que tem que estar em debate. Não é só você desejar, ah, eu quero ir bem na prova sem estudar na prova, para a prova no caso. Ele depende de uma preparação prévia. Se você quer ter sucesso numa prova, no vestibular, no trabalho, no afeto, na profissão em geral, né? Ou numa relação entre amigos, ou na descoberta de um novo planeta. <laughs> no planeta, exoplaneta de uma outra galáxia, de um outro sol. Ou se você quer ter sucesso simplesmente em terminar um anime, depende de uma preparação prévia. Qual é essa preparação? É vontade inicialmente, primeiro você precisa de vontade. Ou seja, já está tentando conseguir o objetivo, a conquista. Segundo, essa preparação tem que entender o que você deseja. O que, que você deseja? Qual o, seu, qual o percurso natural para chegar no objetivo? Se você quer, de fato, entrar na faculdade, qual o percurso natural para você cumprir essa meta? Para você chegar lá e falar, consegui, alcancei, a minha missão está concretizada. Esse é o central. Então, o sucesso depende de uma preparação. A preparação é aquele que garante o percurso. Ou seja, você está construindo o caminho Está asfaltando a estrada para chegar na cidade que você quer chegar. Então tem essa lógica. O sucesso depende de uma preparação. Só que para você construir a estrada, o que, que você precisa? A estrada, normalmente, você precisa de pelo menos é, pedras, talvez peixe petróleo, talvez, não sei. É, camadas, maquinário, talvez, enxada. Não sei, depende de que tipo de estrada você vai construir. Meu pai construiu estrada de pedra, já de ladrilho, né? Aqueles ladrilhos que eram pedras é, feitas em um lugar específico, polidas, como se fossem tijolos, né? Mas não era tijolo, era um ladrilho de pedra, mesmo. Aí Ele põe a pedra aqui, põe a pedra lá, põe a pedra lá, estrada de pedras. Até o momento que asfaltam a estrada ou destroem as pedras e põe outro tipo de camada lá, mas enfim, isso é outras coisas. O ponto é, depende, depende. É uma circunstância, é um ato de de necessidade, você precisa, para ter sucesso, uma preparação. Todo sucesso é necessariamente precedido de uma preparação. Se você passar no vestibular chutando, chutando, sem se preparar, você não teve sucesso. Você entrou na faculdade, entrou, mas sem mérito nenhum. O mérito, a, a qualidade da ação, a qualidade do resultado, depende do quanto você pode projetou, preparou, criou estratégias, construiu o percurso. Não adianta nada você chegar no resultado se você não constrói o percurso. Aí que está a questão. Vou terminar isso no médio, vou terminar isso no médio. Como eu vou terminar isso no médio? O que eu sei depois de sair do ensino médio? Eu entendo de história? Eu entendo de geopolítica? Eu entendo de geografia? Eu sei o mínimo do português? O mínimo da matemática? Eu domino pelo menos um pouco de química? Um pouco de física? Um pouco de biologia? Até onde eu conheço as estruturas científicas ou as estruturas culturais humanas Até onde eu entendo a injustiça, a ética, a moral, a sociologia. Até onde o meu conhecimento ilumina a minha realidade. Porque se você passar por, pra, pelo ensino médio empurrado como o governo faz, e aceitar ser empurrado como o governo faz, você não teve sucesso em porra nenhuma. Você simplesmente foi abandonado pelo sistema e abandonou o sistema. E você não teve preparação nenhuma. Você cai no mundo sem paraquedas. Sem paraquedas. E você pode até ter sorte, sim, cair num morro, um nevado, rolar. Pode ser que alguma coisa morta sua queda. Pode ser que alguém com paraquedas resgate você em queda livre. Acontece com muita frequência. Se alguém com paraquedas te resgatar e evitar que você estatele no chão e morra. Sim, o tempo inteiro. Quem é a pessoa que tem paraquedas e salva você, geralmente? A família? Com dinheiro? Ou o amigo? Com dinheiro? Ou a, o relacionamento afetivo? Com dinheiro? Ou seja, tem paraquedas. Ou seja, o seu sucesso não existe, você está despencando. Entretanto, alguém que tem uma preparação prévia, alguém apto, pode garantir não apenas o sucesso individual, mas o seu também. Porque ela tem sobras. Ela garante, ela bate no peito, mata no peito e faz gol. Por quê? Porque ela pode. Aí é que está o central. Entendeu? Se você fracassa, ou se você consegue um resultado sem nenhum mérito. A próxima jogada que você fizer é uma jogada na, da plena sorte, a aposta. E não é apenas a aposta, é risco. É muito risco. Porque você não tem capacidade para sobreviver. Você é inapto. Inapto. Esse é o central. Você não tem nenhum tipo de capacidade para dar conta da realidade. E esse é o central aqui. Se você deseja alguma coisa, você precisa estar preparado. O que é estar preparado? Novamente, precisa ver. Qual o seu objetivo? Pode ser que o seu objetivo seja casar. Pode ser que o seu objetivo seja ter um carro. Pode ser que o seu objetivo seja viajar para outro país. Pode ser que o seu objetivo seja simplesmente ser um assassino, em série, e nunca ser pego pela polícia, porque você quer ser um psicopata. Acontece de vez em quando. Pode ser que o seu objetivo seja ser um engenheiro, ou um médico. Ou sei lá, pode ser que o seu objetivo seja ser um veterinário. Não é o ponto. O ponto é qual o caminho que você quer para concretizar ele e ter sucesso? A meritocracia. Seja qual caminho for. Você precisa entender como ele funciona para ter o máximo de êxito possível. E lógico, depende muito. Tem vez que o ambiente ele é competitivo. Tem vez que o ambiente não apenas é competitivo, mas como você não tem capacidade o suficiente, não tem como conseguir qualquer capacidade suficiente para dar conta do desafio. Simplesmente é além das suas forças. Se você quer ser, por exemplo, é... o maior gladiador de Roma <laughs> na época de Roma, é claro, não, agora não dá mais. É, digamos que queira ser o vitorioso do Coliseu. Você vai ter que passar por cima de inúmeras pessoas que também buscam a mesma coisa. Só que você vai se preparar? Vai se preparar. E se o outro se preparar também e tiver um pouco mais de aptidão? E você pode simplesmente morrer no caminho. Outra coisa também, ah, eu quero ser um grande músico. simplesmente você não tiver o dom, a perfeição da música, e sofrer horrores para conseguir é, tocar algum tipo de melodia, algum tipo de obra que você quer fazer um cover. Ou se você não tiver criatividade para ser músico, acontece também porque às vezes simplesmente não tem. Não tem. E mesmo se preparando, às vezes você não vai conseguir. Então depende também da sua autoconsciência para saber, tá saber onde diabos você está enfiando a sua vida, para saber onde diabos você está. Para ter uma bússola mínima para não se perder, para estar orientado e ao menos amparado pela sua própria compreensão de realidade. E aí é o central: preparação prévia, compreensão de realidade, saber até onde eu posso ir, saber quanto de recurso eu tenho, saber quanto de energia eu preciso, quanto de recurso eu preciso angariar. Seja para passar no vestibular, seja para concretizar um objetivo pessoal, seja para concretizar um objetivo de outra pessoa também. Qualquer tipo de coisa exige um modo de adaptação, preparação, de poder, de acúmulo para ter o quê? Conquista. Porque conquista é objetivo. O objetivo é sucesso no objetivo vitória e aí ele continua a frase sem essa preparação sem essa preparação ele coloca com a palavra definitiva certamente haverá fracasso aí eu vou te questionar de novo olha eu passei no vestibular sem estudar tipo, chutei tudo e foi foi perfeito passei beleza aí você pensa bem ok é, minha estratégia foi nula mas eu tive sucesso. Entre aspas, né? Eu queria entrar, mas não queria estudar. Vou dizer assim. é, mas não foi um sucesso real. Foi um sucesso ilusório. Você fracassou no processo. Você apenas conseguiu o um resultado. É como você ganhar um milhão de reais sem merecer. Você não tem nada para ganhar. Você merece. Você tem. O que você faz com isso? Você venceu na vida? Não. Você fracassou na vida? Ah, não sei. Depende. De um milhão de reais é um pouco... Estranho porque você ganhou de graça, né? Não é alguma coisa que você estava, sei lá, é... jogando. É, bom, se você tá jogando a Mega Sena, você vai estar tá tentando, né? Mas, é... ou seja, está buscando sucesso. Mas, digamos que você ganhe de graça, assim, aleatoriamente. E se ninguém... Sem você requisitar, assim, tipo... Caiu, de... caiu no seu colo de paraquedas. Literalmente caiu no seu colo de paraquedas. Aí, é... você... Isso é um fracasso? Não. Por quê? Porque também não é sucesso. Isso é, é... é... sei lá, presente, é bônus. É... O que você faz com isso é problema seu, mas é alguma coisa que caiu para você de graça. Como, por exemplo, você nasceu na sua família. Você não escolheu nascer na sua família, porque você nasceu. Então você não fracassou por ter nascido na sua família. Também não teve sucesso. É aleatório. É simplesmente alguma coisa que aconteceu. Nasci na minha família porque sim. Nasci brasileiro porque sim. Nasci em São Paulo porque sim. Não tem sucesso nenhum. Não tem fracasso nenhum. Pode ser que você tenha dificuldades e circunstâncias ímpares que dificultem a sua vida. Com certeza. Ou facilitem a sua vida. Talvez. Mas você não tem que se preparar. Você nasceu espontaneamente. Sem ter nenhum tipo de autoridade ou palavra ou poder para opinar sobre a situação. Simplesmente nasceu. Beleza? Então tem isso também. É, isso que é o que eu disse quando um binão cai na sua, na sua a mesma coisa. Simplesmente caiu. Um milhão de dólares na sua mão, dólares, reais, não sei, caiu. Sem você nem saber por quê. Aí você pensa, será que eu roubei de alguém? Será que eu devolvo para alguém? Não sei, tô fazendo um exemplo estranho aqui, né? Pode ser que, que um milhão não é dado pra ninguém de graça, né? <laughs> é, só se você, tipo assim, é o cara que tava sentado na praça no dia de, 4 de abril, aí um milionário descobriu seu nome, é, descobriu onde você mora, descobriu de onde você veio, e fala o seguinte: eu vou pôr você no meu testamento sem que você saiba. Aí num belo dia ele morre, esse milionário morre. E você está no testamento do cara e ganha um milhão de reais e você olha, o cacete, que porra é essa? Não te esse dinheiro. O que, que esse louco está pensando? Por que, que ele me colocou no testamento? É a mesma coisa que você nasceu no Brasil. Aconte aconteceu. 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 Beleza? Agora, voltando aqui para a frase do Confúcio. Sem essa preparação, caso você queira alguma coisa e esteja tentando buscar um mérito, um valor nisso, e um esforço junto à realização desse objetivo, se você não tiver preparação. Certamente, de acordo com o Confúcio, quase certo, quase certeza, assim, é, certamente certeza, tá? Vai dar errado. Haverá fracasso. Haverá onde? Esse é o ponto. Onde haverá fracasso? Em que instância do, do, do contexto haverá fracasso? Vou botar, por exemplo, do vestibular. Ah, fui prestar o vestibular sem estudar. Beleza, passei no vestibular. Onde está o fracasso? Não, eu passei no vestibular. O fracasso não está na, na foto da matrícula, não está no fato da... Do fato de eu estar dentro, mas tem o fracasso do processo, o fracasso da minha ignorância, o fracasso do meu desconhecido. Talvez esse fracasso nem me prejudique, porque fracasso não quer dizer que vai me prejudicar. Fracasso simplesmente é uma palavra. Pode ser que o fracasso seja vazio, ineficiente, incapaz, desempoderado, e ele simplesmente não afete uma vírgula a minha vida. Pode ser que afete. Pode ser que afete. Pode ser que eu chegue lá no curso, faça o primeiro bimestre, o primeiro semestre, e me ferre horrores. Porque eu não estou preparado. Porque eu não sei o que o curso está cobrando. Porque eu nunca estudei na minha vida. Aí o que você faz para não se ferrar horrores? Ou se ferrando um pouquinho, tipo, repete o primeiro semestre, bomba, quase jubila. O que você faz depois disso? O que um aluno de vestibular, de vestibular, de faculdade, faz depois que entra na, na, na navalha? Eu conheço vários. Vários que entraram na navalha. Eu quase entrei na navalha já. Que a navalha, quando você tira abaixo de cinco e roda, roda no bimestre, roda no semestre, repete o curso. Entrando na navalha. Às vezes, sim, você pode repetir vários cursos várias vezes, várias matérias, e o negócio vira uma bola de neve, e você é completamente asfixiado e perde completamente o rumo de sua vida. E não termina a faculdade, mano, ferrando. E tem isso também. Isso também é um fato, acontece, cara. É complicado, é triste. Mas voltando aqui para o um negócio de você estar lá já. Aí você foi mal e bombou no primeiro bimestre. Não, na faculdade de semestre. Primeiro semestre, né? Não é bimestral, faculdade. Semestral. Bombou no primeiro semestre. Lascou. O que você vai fazer? Buscar o sucesso. O que é buscar o sucesso? Preparação. Você vai estudar filho. Você vai se empenhar. Você vai buscar o resultado. Você não vai depender da sorte. Você não vai apostar. Você vai ter mérito. Se você passar na segunda prova, no segundo semestre, não repetir a matéria ou recuperar o que você perdeu. É correr atrás do teu perdido. Sim, você pode entrar num lugar, mas você teve um fracasso. Esse fracasso talvez seja esse momento, onde você vê que a realidade mordeu você. <laughs> mordeu a é péssima. A realidade bateu na porta. Pode ser. Então aí o que você faz? Você atende a porta, quer você quer, a Porque se ela bateu na porta, ela bateu na porta com uma bazuca. Ela vai arrombar essa porta. Não adianta você querer ser, fugir da realidade. Fugir da, da sua. da sua infantilidade, da sua fraqueza. A fraqueza bate na porta. Bate com força, com muita força. Geralmente ela derruba a porta. Talvez a porta não caia. Talvez ela abra só um buraco na porta. Mas ainda assim é um fracasso. Porque um buraco na porta é um modo de você ter perdido alguma coisa. Né? O ponto é você não perder nada. O ponto é sucesso. E o sucesso é o quê? É a ausência de fracasso. É a ausência de, de negatividade. Então não pode ter cicatrizes, não pode ter. Bom, pode ser que no processo seja difícil e, tal, e tenha algumas cicatrizes, mas. O ideal é que você consiga ter um êxito completo. Um pleno domínio da, do resultado. Um resultado satisfatório ao extremo. Extremamente satisfatório. É aí que tá o negócio da, da frase do Confúcio, né? É, essa preparação, esse estado mental, estado emocional, estado intelectual e também estado físico, né? Você tem que estar tá bem alimentado. Você tem que estar... Tá... Porque o, depende da situação, né? Como eu falei. Aquilo que você ambiciona é, exige certos recursos. Exige certas é, mecânicas, certas dinâmicas. É isso. Se você quer entrar no vestibular, é uma coisa. E se você não quer entrar no vestibular, mas quer ser um jogador de futebol? Como é que você consegue? Vai jogar lá no. improvisando no campo? Vai chutar a bola para qualquer lado que você quiser? Sem domínio de passe? Vai jogar como? Chutando a bola que nem uma criança de 5 anos? Não, né? Então você precisa treinar. Então é outra dinâmica. São outros treinamentos, outra preparação para outras circunstâncias que levam a outros tipos de possibilidade de superação e de sucesso ou de fracasso. Como eu falei, o contexto é amplo, o contexto é complexo. Isso vai para todas as coisas, principalmente para a vida social, né? Na vida natural também, você pode, ir, é, por um acaso, digamos, você não se preparou fisicamente para situações inhóspitas, como, por exemplo, uma guerra, onde você se tornou um refugiado no deserto fujada porque se você ficasse na cidade você morreria. Então você fugiu para o deserto, uma mala e tudo que você podia carregar. E daí você não sabe viver no deserto, não sabe se alimentar, não sabe comer, adquirir água, não sabe como que funciona todas as dinâmicas de uma vida no deserto. Não está preparado. Entretanto, uma outra pessoa fez a mesma coisa, só que essa pessoa, ela tinha uma vantagem. Qual a vantagem dela? Ela estava preparado fisicamente, ela tinha um corpo saudável. Já você não, vivia de comendo porcaria, vivia comendo hambúrguer. Comendo refeição, é, é, bacana, refeição. Refeição artificial, industrializada, refeição não caseira, pode dizer assim, seu corpo é meio zoado, você tem pouca energia, você é fraco. E um ambiente inóspito, você morre. Já aquele que pode ter maior, grande, maior vantagem sobre você e maior sucesso em sobreviver, pode ser aquele outro indivíduo que, mesmo não conhecendo nada do deserto, não conhecendo nada da vida na, nesse tipo de circunstância, ainda assim é saudável. A gente tinha uma preparação que não era necessariamente a preparação para a vida no deserto, mas uma preparação que era a preparação para a sobrevivência. E isso serve como mecanismo, engrenagem, para garantir que ele tenha sucesso num outro contexto, que é um contexto de utilização desses recursos, porque ele tem esse recurso. E você não tem esse recurso, esse recurso de saúde. Então tem isso também. Lógico que se você for muito inteligente, é um recurso também. Se você for muito inteligente, você sabe sobreviver no deserto. E você não precisa ser forte, você precisa ser esperto. Se você é esperto e o outro mesmo sendo forte, às vezes o sucesso dele em força, em, sucesso, em resistência, em constituição, em corpo, não faz frente à sua habilidade de conhecimento. E o seu conhecimento pode garantir a sobrevivência. E, aliás, é nisso que a sociedade humana, que os humanos, se ancoram. É a nossa maior âncora, é o nosso conhecimento, é a nossa iluminação, entre aspas. É a nossa capacidade de adaptação e de pensamento criativo. É a nossa busca por mecanismos e ferramentas de superação de desafios. Incluindo no deserto. Tem gente que vive no deserto, não tem? Não tem um monte de gente que vive no Saara, que faz migragem com camelos de, de, de lugares em lugares? Tem habitantes do deserto. Tem habitantes em todos os lugares do mundo quase. Tirando a Antártida, que é impossível. <laughs> Você tem uma base científica lá, mas não dá para morar lá não. É, mas na Alasca tem, na, no Círculo Polar Ártico tem, na, nas ilhas do Pacífico tem habitantes humanos. O ponto é: humanos são extremamente flexíveis, adaptáveis, poderosos. Mesmo assim, ainda assim depende da preparação. E tem coisas que demora a preparar, tem coisas que é geracional. Por exemplo, a cura para malária, a cura para. Pra malpox, de malpox, malpox era, aí ah, eu sempre esqueço, né? Que foi curado na, na, na sociedade humana varíola, varíola. A cura para varíola, você acha que uma pessoa em 1600 não queria, não se esforçava para superar a varíola? Se esforçava, conseguiu? Não. Mas ele transmitiu o bastão para geração em cima de geração. Para pessoa em cima de pessoa. Aí um cara teve ideia da vacina. E juntou com um cara que teve ideia de manipulação de sei lá o que. Com outra tecnologia que era de sei lá, de seringa. Uma outra tecnologia que era de sei lá, de aminoácido. E essas tecnologias convergiram em uma coisa só. Que se chamou vacina. E essa vacina. Cientificamente é testada. Depois de um longo período de séculos. Literalmente séculos. Criou o sucesso. O sucesso da espécie humana. Não do indivíduo. Mas é um sucesso que exigiu preparação prévia. De quem foi a preparação prévia da espécie humana e não do indivíduo? Foi a coletividade que conquistou o resultado e não o indivíduo. É aí que está o central. Você mora numa cidade com energia elétrica, com água encanada, com até certo ponto saneamento básico estruturado, com dignidade de transporte até certo ponto, com alguma coisa até certo ponto de transporte isolado. Mas enfim. Com alguma é, possibilidade de uso fluido de internet, de arquivos online, de bits e bytes, de tecnologia, de medicina avançada, de sei lá, videogames. Mas foi você que fez sozinho? Não. É um sucesso da civilização humana. E também um tanto quanto fracasso, porque a gente destruiu a natureza fazer isso. Então é um ponto de é, tivemos sucesso em destruir a natureza. E destruindo a natureza, a gente pode se auto-aniquilar por tabela. Acontece também. Acontece também. Que nem na Ilha de Páscoa, onde os habitantes foram lá explorar o máximo que dava a natureza. Chegou num ponto que a natureza arrebentou-se, não aguentava o tranco mais. A natureza falou: Ó, oh, lascou-se, não vou conseguir mais caçar, não vou conseguir mais comer, vocês vão morrer de fome. Eles morreram de fome. <laughs> eles morreram, fugiram daquele lugar para um outro lugar que tivesse a comida, que tivesse a vegetação, que tivesse caça ou pesca ou algo do gênero, porque eles não tinham como se manter lá. Então, o sucesso deles em serem predadores causou. O próprio fracasso dele em sobreviverem. Então é dois lados da mesma moeda. Ser bem-sucedido demais pode implicar em fracasso? Com certeza. Ah, eu passei no vestibular, eu sou um nerd e convicto. Você tem relação social? Ou você é um fracassado em relação social? Ah, não, eu sou uma pessoa que é um esportista. Beleza, mas você estudou Nietzsche? Você estudou alguma coisa profunda da academia? Ou você é simplesmente um esportista? Então tem isso também. Você pode ter um grande sucesso numa área e por você se esforçar e se afincar e guardar a sua atenção. Focar sua atenção completamente nela, você é um completo zero esquerda na outra área. Que é completamente comum na sociedade, porque a gente é especializado. Eu não sei fazer, como eu falei, é... móveis. Eu não sei fazer sistemas elétricos. Eu não sei fazer materiais é... Usado... usando plástico ou qualquer coisa do gênero. Eu não sei fazer vidro ou telas de LCD ou qualquer coisa do gênero. Eu não manjo nada. São sou um zero esquerda em inúmeras coisas. O que eu sei fazer? Pensar. Sou filosofia. Eu sou da filosofia. Sou professor, então eu ensino, entre aspas, ensino. Ou pelo menos abran abranjo um horizonte maior para os alunos. O meu sucesso depende da minha preparação. Eu me preparei para ser isso. Mas eu não me preparei para ser outras coisas. E essas coisas eu não sou. E essas coisas eu não faço. Eu não sei nem dirigir. Se me deram um carro na mão, uma chave na mão, eu vou fazer o que com isso? É, eu não sei dirigir. Isso é para nada. Eu sou um zero esquerda. Entendeu? Esse é o ponto. Eu não sou agricultor. Eu não sei plantar. Eu não sei a sazonalidade, eu não sei a. Como é que funciona o campo? Eu não manjo nada. E se eu precisasse plantar, ou morreria de fome, ou teria talvez que aprender na prática. Se eu tiver uma situação extremamente urgente, não tem tempo. Se não tem tempo, eu morro. Quem sobrevive? Quem tem sucesso. Quem tem sucesso? Quem está adaptado. Quem está adaptado tem o quê? Preparação prévia. E quem não tem, de acordo com o Confúcio, certamente haverá fracasso. E havendo fracasso, tem inúmeros tipos de fracasso. Tem fracassos mínimos e tem fracassos que são desastrosos, são desesperadores. Você não passar no vestibular pode parecer um fracasso mínimo para você, mas no decorrer dos anos, depois de 10 anos, 15 anos, 20 anos, se você não conseguir um emprego, uma sorte, um paraquedas, como eu falei antes, de alguém que tem o sucesso para te transferir o sucesso, para te energizar com ele, para te auxiliar com o sucesso dele, entendeu? se não tiver esse tipo de pessoa, você cai no chão, se espenca no chão. Por isso é o ponto. Você tem que entender quem você é, quais são as suas aptidões, quais são as suas facilidades, quais são as suas habilidades. E depois que você entender as suas habilidades, aptidões, facilidades, circunstâncias, você faz o quê? Você otimiza o seu percurso. E otimiza o seu percurso para quê? Para garantir que você sobreviva, que tenha uma função, que seja exitoso na sociedade, que seja uma parcela especializada e importante para os outros, nem que você seja, de fato, o cara que é marceneiro, que faz móveis. Tem que você seja de, cara, de fato o cara que, por exemplo, é motorista do ônibus. Ou professor na sala de aula. Ou farmacêutico. Ou biólogo. Ou, sei lá, o arqueólogo. Ou, sei lá, algum, alguma função específica. para você não o quê? Cair de paraquedas. Ou não, aí você exclui da sociedade. Ah, não, não consegui nenhuma profissão. tô na roça, tô. Virei um bandido. Para ser bandido, depende de sucesso também? Sim! Você precisa ser bom no que você faz. Se você é ladrão, se você é assassino, se você é estuprador ou pedófilo, o que que seja, você tem que ser bom. O que, que um bandido quer? Exercitar a sua liberdade. Egoísta, claro. E o que, que ele quer? É danificar o outro, prejudicar o outro. Beleza, também faz parte. E o que, que um bandido precisa para ser um bom bandido? Não saberem que ele é bandido. Se você for descoberto, você é um bandido ruim. Você precisa de uma preparação prévia. Preparação prévia é o quê? Não fracassar. Se você foi preso, se descobrirem que você fez besteira, você é um bandido ruim. Ah, mas muitos bandidos são presos e são condenados, de fato, porque eles não são bons no que eles fazem. Tem que ser bom no que você faz para não ser pego. Ah, mas era muito difícil a habilidade do policial era maior do que a minha. Ah, e que tal o ponto? Ele foi mais bem-sucedido do que você. Estava num jogo de tabuleiro e ele era um jogador melhor. Se você tem um oponente para competir pelo sucesso e ele é mais bem, bem preparado, seja ele um policial, seja um investigador, seja ele, por exemplo, um cara que vai prestar vestibular com você e ambos estudaram. Entretanto, aquele cara se preparou melhor ou é melhor que você, porque sim, porque ele nasceu melhor, algumas vezes nasceu mesmo melhor. É, pode ser até mais pobre que você, mas ele é inteligente pra cacete. E ponto final, o cara é foda. E é parte dele isso, não é? Nem culpa. O universo garantiu para ele de graça. Nem um milhão de reais. Então, é, ele nasceu assim e ele simplesmente vai passar a perna em você e vai falar perdeu perdeu ou você pode ser o bandido genial que passa a perna no investigador e fala perdeu cara você não me pega nem nas nem que você queira vai nascer de novo e não vai me pegar e simplesmente é impune e é o melhor bandido possível e fez o que queria beleza sucesso não é positivo ou negativo sucesso é simplesmente uma palavra que indica que você deseja alguma coisa eu tenho alguns minutos de aula tiver aqui mais quatro minutos de aula então, eu vou sentar aqui e ligar a câmera. E essa frase é a única do dia, né? Já estamos finalizando a aula, então tá tranquilo. Então, é muito interessante pensar nisso também. Você, como o melhor contraventor. Contra o melhor, como o melhor, né? Como aquele que se destaca no que não é adequado, no que não é correto. E sim, você pode ser alguém assim. Só que você vai ter que ser bom. que você vai ter que se preparar. Sim, você pode ser assim. Pode. Mas tem vezes também que o caminho é simplesmente complexo e você vai ser obliterado. E, aliás, o campo da justiça tem uma força muito grande, né? Então é difícil ser um bandido. É sempre complicado, né? É fácil ser pego. Você sempre deixa rastros e marcas, né? Sejam digitais, sejam outras coisas, porque o campo da polícia é muito mais evoluído do campo da bandidagem. Entretanto, você pode ser um bandido de colarinho branco, empoderado, rico, político. Aí você vai ter sucesso pra caramba. Por quê? Porque você é a própria justiça. Você faz os policiais comerem na sua mão. Então você tem sucesso em uma área, outra que garante sucesso na outra área. Tipo, você é um político, isso garante a área no, no campo da roubalhagem, você pode roubar a rodo, porque você faz ali uns contratos escusos, umas influências escusas, finge umas coisas, finge outras, só falsifica documento, tem uns amigos, os interessados também, né? As costas quentes. E você faz o que você bem quer, assim, dança em volta da, da justiça, você é a justiça, você é o governo, você é a divindade até certo ponto. Aí sim, né? Aí sim você pode ser um bandido fodão. Tem esse tipo de planejamento também pra você adquirir a arte da corrupção? Não sei, nunca, nunca pensei em alguém que, assim, desde o nascença falasse: eu quero ser corrupto, ponto final, eu quero ser um político corrupto. Minha missão de vida é ser um político corrupto. Dono de empresa, um, sei lá, um conservador do Congresso Nacional Brasileiro. Não sei se alguém nasceu pensando nisso. Pode ter nascido. Mas aconteceu. Acontece ultimamente. Temos um presidente assim, <laughs> literalmente. É, isso é trágico. Mas enfim. É, a lógica é essa, entendeu? É o sucesso, ele depende do preparo. E o preparo é o quanto você é competente. Se você é inepto, alguém preparado pode te proteger. No caso do nosso presidente, quem protege ele? O sistema. A oligarquia. Os empresários. O Senado, a Câmara de Deputados. Ele é inepto, ele é incompetente, ele é um merda. Mas ele tem um monte de paraquedas. E ele não despenca. Entenderam a lógica do sucesso também, no sentido político corrupto? O cara não cai, porque a galera é tão ruim quanto é tão tosca quanto é injustiça generalizada, é corrupção generalizada, é o um meio podre dominado e bem sucedido muito bem sucedido. Saca, eu tô generalizando aqui: tem ótimos políticos, tá? tem pessoas decentes, mas a aula mais, é, digamos, oligárquica, tradicional, conservadora, que vem de geração em geração governando o país, aí tá difícil, né? Porque são os agricultores ali, os, os monopolistas de terra, né? Que são os o, o monopólios de terra, que tem vários, vários hectares, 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 são os caras que compram tudo, né? Os grandes empresários, os grandes é, donos de alguma coisa, os grandes investidores, ou quem parça lá em empresa, e outras coisas todas da burguesia alta, né? Burguesia média alta, principalmente alta. Burguesia alta, que é como o tradicional da cultura e tal. E são exitosos, têm sucesso pra caramba. Manter a, tra a tradição de vida deles. As custas da população. E a população só se ferra. E é isso. É injusto pra cacete. É brutal. Pra cacete. Deixa eu ver quantos minutos tem. Já deu já, galera. Deu uma hora e meia de aula. Obrigado por me ouvirem. Aí... aí. Eu dei umas enroladas aqui. Então. Uma hora e meia. OBS, né? Mas aqui nem tanto. É, mas é isso aí. Obrigadão. Até a próxima aula. Espero que não tenham nenhuma pergunta aqui. Porque eu fiquei viajando, rodando de pé aqui que nem um babaca. A aula inteira pra não dormir. E de pé mesmo, tá? De pé. Pois tô com olheira, tô com olheira lascada, então dá pra ver daí Enfim, é... perdão qualquer coisa Obrigado por qualquer coisa também Até a próxima, semana que vem, aula 8, se não me engano Falando em mais frases de, de, de Confúcio, ou oh, Pseudo Confúcio, tá? Não sei se é dele mesmo, mas tamo aí Obrigadão, falou Tenham sucesso na vida e se preparem Isso aí, falou galera É, pessoal do Best também YouTube, brigadão, falou também Desculpa qualquer coisa, valeu